CBA Television. House of Rips, vim passar rato ameno com família. Sempre de novo e bom, banda de coração mármore. Olímpia, run, ride, swim and gym. Nós te queda riba Caracas bem weg, banda de The Movie Box. De família de excelência. Buonanotte, benvenuti in un'altra edizione di Contatto. Amico Chacho de Castro, Anto Manera Batamira, nostro invitato, e sa che troviamo un follow-up di settimana passata, Manera non si avvisa, non si cumpli. Tamme, signor Cooper, danke per te. Buonanotte, danke. E non stai un via mas, ma non si arriva il topico di interesse per il paese. Hopi chiamata via passata, però tamme hopi chiamata después. Después, ok. Sì, arriva Calla. Mi capisce che non si pone in Facebook, non si dice niente, se anche si pregunta, non si era in post, come pone con il signor ministro Botabini. Anto, mi deve cominciare con il seguente, se potete permettermi. Non sta Valmed Dur in Huis. Wow, ok. Rolli per Argentil, ti avvisa, Ciaccio puntra al signor ministro Cooper, che dia non ti deve fare algo con Giuliana Dorp. Realmente è un luogo deplorabile e non prosegue così. Bon, non mi avviso che nel momento non qui, che mi di in vacanza qui, non sta asfaltando di lante scuola, che mi si roli per bai tira un tec maian, e mi dice che di lante scuola nel momento non qui, non sta asfaltando, okay. E anche non sta bai asfaltare oros capa che di lante scuola, né salida o entrata di banda di Centrum Supermarket. Entrata per okay, sì. Biden Giuliana Dorp, o salida di Giuliana Dorp di parte di Centrum, e cammino che dire grova grova, e sì, sì, e in antame non sto per asfaltare, e siete parte di asfalto. Che ben, giz viene o... No, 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 non no, sa si corbo, non sta freise, che non sta chita il lag 4 cm, sì. Non sta sì. Pone un lag nuovo che ti queda è completamente bello. Ecco, che se ne può chita il lag e le mira even, cava. Sì, si cammina e fondesci a deteriorare tanti, ma si sacca e pone grace correcto, nuovo sì. In giro. Sì. Tambe, non solamente di asfaltamento, non sta siendo in una dorp, però nel momento in cui tambe, non acaba di bet, mi te chiede, acaba di una fase finale di bet per il contrattista che ti traga riba e strap verlichting. Ma prima in ti, Giuliana Dorp, in cominciamento di anni qui, da è per una fase di strada verlichting, Giuliana Dorp ora buon tu costa beitera. E dus vuoi tingo bai coba, ando coba è così mas caro che tingo den infrastruttura da coba mento bau di come coba coba den candicaia. E siete così mas caro che tingo. Anto nos ting 6000 forinco nos ting disponibile per una fase di strada verlichting e ora hai boldo che non sai trovare, che tu rende paga non belasting di auto, non sta bolle hai, sempre è la tua fase di Giuliana Dorp, che ta bira e ora è la tua fase, che ta, come ti chiedo, ma sono 6 o 7 mil forringa trovare, che non sta bai invertito in strada verlichting, che mendi, e se è dos costan, che ta bai passa di Giuliana Dorp, nel momento non ha qui, mi sa che ti mas problema di riolering, per esempio, e se non si, ta bai laga tarda, un tiki mas ribanan, però per lo che tratta è parte di Calla, scuola, ture, scusate, due o tre scuole che tiene in una dorp, nel momento che di là di scuola non sta asfaltando e dopo sbaglia e punta di Calla. Che tagliando e attenzione. Nel momento non è asfaltando, speaking non sta tramando in una dorp. Ok, mi ti pone qui dentro a me, ma se vero, okay. Se no avete il programma. Cresco Riel di Visa, ave Morisa Adrians di Curaçao Airport Holding
I Ben Drosten di Curaçao Space Experience, of the Space Tourism Project, expressano una preoccupazione in relato e in relazione, mi dice, con il downgrading di nostro aeroporto e il progetto, se il nostro aeroporto vuole di downgrade, l'intero progetto da peligro, secondo Adrian's governo e su differenti ministri, non verkeer, vervoer, personeel zaken, financiën, economische ontwikkeling, not realisa con grave e in negativo e situazione da. Si Maurice Adrians abisse sei, mi contesta ta Kiko Elahasi foi 2008, dia cu etaba ta minister encarga cu verkeer en vervoer, cu aikeu abini corsou e constata un quantidade de shortcomings nos no apasa e audit correcto, cu nanlo abini denge anya aqui, 2003 anos depois, bin waki kono sa ase, orgo sa FAA, pero aikeu tamita na caminda, pa waki ko Maurice Adrians ase fe 2008 bin arriba. Ke me, Maurice te ultimo, cu tingu papia, riba e tema aqui, pa sobra justamente bau di sunanishi, e deterioro a parabini awe con non sta camminando sta awe. Okay. Però, okay. Tengo visa, con non obstante e sei, non stiamo in un'inizio di buona direzione, cammina con non stiamo inventarizzando acaba. Non sa haia il rapporto preliminare, poi il rapporto finale, mesmo, tenete, quasi 65 giorni dopo, con andava da Kinan, però io acaba, non sa haia il rapporto preliminare, una lista di shortcomings che non manda per noi, e ora non sta vai a cominciare a attendere con noi. Por cierto, sorry, riba diferente front, non so come si tratta, non so se mi sa come si chiama, se un programma, se no, però non so bene che un olandese europeo che sta a buon tramento di lei, non si tratta un consultant che sta a buon parte di FAA, non si tratta anche nostro proprio personale, non si tratta insalerta anche che pone pa, il personale di noi, ma è training, se non. Però mi tengo visto corso che non sta volendo anche, quizás, politica del assunto qui di parte di Merca. È un'accusazione, mi sa che sta qui, un di pisa, densa qui, però a me non sta escluì questa qui. Ora mi mira, card of carta, email by Bing, di un certo gremio, mi ta teme che politica anche ha un ruolo in sé, però con il senso che FAA sta stelso in una maniera più strana. Ora che sta questionando anche l'intero verdragen, che mi dice, la maniera che l'aviazione sta passando è verdragen. Non sta questionando se non si può essere il verdrag di antica sulandesca split di altro, non sta questionando che il corso BES e San Martin per FRF e verdragen. Ora per Biden dingen route, per questo che ho avuto bisogno, eigenlijk ningún di verdragen entre paesi antias, che differenti parti del mondo non sono valide per l'aviazione. Per questo che ho avuto bisogno, sì. Anto, in questo senso, mi chiedo a me di bomira e opstelling di americano. Anto, a me di bon clar. Citazione, anto fol tampoco no popula ribe país aquí. Ningún avión di fol lo bailanta o subi si nanta bayeruta ei. Que mendi, la nostra cul, si merca que unga, si merca que unga, e uega aquí, política, anto nostra bay hopi duro, back country merca, pa sobrecorda, con lang avión ang fol, ta subi batu di aquí. Com insular um da bomba subir ba, com nenhum da bomba subir ba aí para isso aqui, agora e falta um pouco nenhum avião da bomba subir ba. Ok, pero é necessário upgrade a discussão assim, né? Mas diz manda mensagem dentro do programa para americano. Ok, não obstante isso aí, é o que com anda visa tinha atenção para baixar. Não, é um FAA, é lista que nós temos, passa dentro de e nós entrando ali para nós temos saliendo agora aqui para baixar da região e vai buscar inspector para nós por contratar inspector aqui, nós temos base de um doctor, se você está na visa, como se um doctor para poder é curing, é piloto, etc. Nota qualquer doctor que sabe aviação, que está a ser coisa que houve tempo, nós temos que contratar.
que me miren, está saliendo el CCI, que me mostraron de diferente front. El ley no pasa, fue 2008, bien arriba, Turera sin dar 10-10-10, sin guaco, el ley no comenzará a cambiar, ahora el país nace para la aviación. Que me, el ley no también queda atrás, un de nuestro gobierno, el ley no comenzará a quedar atrás, comenzará a quedar atrás, claro, acaba overhang, ahora que el país nace, ya acaba por tener el ley en place de aviación. No se sucede. No se concentra en el ley de 10-10-10, el ley en el país, sin concentrar en el ley de aviación. Entonces, ese también no se lo tengo que bajar en la hora aquí. El doctor se llama, no se trata. Pero, ¿me comprende que la comisión que viene aquí en medio de septiembre avisa? 90 días. Sí, sí, 90 días. 90 días. Esa es una regla que me den 90 días, no se un quibrajero con man. Si no es no logra quibrajero con man, te va a para quanto por ciento botar para cumplir con ese ahí. A mí me imagina que si normal de visa, sin of nada. A mí, vida de sin of nada. Vida está, si vos mira un corso, hace un esfuerzo grande. Sale, fue 55 por mil, ahora aquí. Entonces, nos va a ir a 95, 96. Me te quiere, es 4-5% ahí. Non lo può visto, no, perché la tua politica sta per me scriva 100%? But, sì, claro, vai per 100%, però ti ora quattro cose, si può menzionare alcun cosa che è necessario. No, se mi avvisavo che è parte di lei, non potete di Parlamento. Botting bo National Security Plan per aeroporto. Botting è parte di un doctor pa è parte di botting bo training non No, no, è doctor pa per cur pilota non, se tu vedi di aviation. Está un tipo de un doctor que tiene sí. expertise y tiene cielo, no está cualquier doctor que está cielo. Pero tiene parte que camina con el manual de tour y avión que hay AOC, que está en place, que me voy a decir un sistema de quality control de mi departamento. Con note AVE. Con note AVE, a note en el nivel que está requerido de FAA. ¿Nunca no te lo tengo? Mi propisa que nunca no te lo tengo, sí. ¿Cómo? Digo. Bom, para sobre tá, lá vamos dizer botim manual assim, mas para botim é de estrutura de ISO, nunca é um certificação ISO. Agora aqui está exigindo certificação ISO para que sei, que mende esse aí está costando com uma vista disso algum, mas tem um lista um pouco mais largo. Não está ali sim. Não me dizem aqui, não está bem para ali, que mende, mas tem realmente botim tempo envolvido. Sure. Então, é tempo por cabo legado. Então, nesse sentido, é torre para apanhar, porque depois de 90 dias, bota na. Em vez de na 100%. Okay, Maurice Adrians, de Curaçao Airport Holding, e o senhor Edward Herven, de Enzeler, também está disposto de ajuda com expertise, ou até maneira Airport Bisa, com sangue. Esse não é o problema. Nós sabemos também que o Túlio Dança está welcome. E ponto está, tem, no momento que o Ministério de Ajudança, Ajudança é o ordem pedir na instância, na EI, então se mestre paga, está paga. Que me diz, tem sentido, na minha coisa, Insular, por exemplo, eu tenho que duvidar que o departamento de nós está controlando Insular e está controlando Sei a Hatame, como Maurice Adrians, não está controlando as duas entidades na AFK. Botanhamo de um conflito de interesse? Botingo, o que mais é bom, tem parte aí de conflito de interesse que pode surgir para não pensar que o Vorwat, Hortwat, Akirato. Que é o tipo de coisa que não está tendo mais bom conta com não. Que é o okay. Dança está welcome, mas naturalmente o Ministério cuida nos lomba. Sim. Tem um presupuesto ou ainda não? É presupuesto, não me dizem assim aqui, whatever que está, me tem seguro que agora me tem de constatar oposição e coalição, está estelando isso, me tem dúvida que qual presupuesto que me tem que lo passa sem problema. Ok. Ok. Promicos, Bruno de Castro. Manda Bruno, meu amigo. Um message, a pessoa pode interpretar, você te avisa, saca a boca, me saca o que mesmo. Compai, se você é compai, você é outro, compai. Ah, bom. Se me baina é de 2, pida. Não saia Rowley, não saia. Sim, sí, já não saia um par, mas brua, coisa que não, para mim tem ele back. A ter aqui. Ok, não está bem back, ripetia. Airport.
diz para nós cabe tema. Se não ganha, se não logre, esta 13 aeroporto não peligro, mica men na peligro. Não, não. Não, corre bom com o degradamento de nada ver com peligro. Está ponendo-nos de luz robês. Sim, claro, porque se você categoria 1, também eu vou categoria 2. Que mesmo, se você dorme em esta classe de hospital, também eu vou dormir em toda classe. Porque eu tenho mais conforto, no sentido de... Estroba, por exemplo, pero... compreendam com a Warner, sí. Pensando para bini. Correto, não para bini, para bini, para bimbo país, não tem nenhum problema. Que mesmo, é assunto que turismo está peligroso. A tal, esse não é caso. Estou dizendo esse caso, o qual agora com FAA, se é degradável na categoria 2, está somente para a América. Agora, é uma entidade somente americana que não tem regra na cidade. América está um dos nossos principais fontes de turismo. Não, mas está sempre pensando que a Paco expansão tem um problema. Não é insular, se você agora de downgrade 1 para 2, categoria 2, insular está com a normal mercado. Mas não pode expandir o voo, se está. 4 delta 5 bebe para cima da bula América, significa que bom, vai 6, 7, 8. Que mesmo bom. Eles leram expandir em lastra tempo na casa. Eu lembro que foi um message um dia, algum semana passada, que devia ser Ensel Erda, uma das companhias mais grandes de Caribe. Caribe, seguro, definitivamente. E nós que seguimos a Ensel Erda crescer. Mas não que tem problema se inicial que vai Trinidad, mais B, ou whatever. Arriba território americano e não pode expandir o voo. Mas não pode stop de bula tampouco, passou para a categoria 2. Okay. Que nem pode comentar que nem outra palavra, uma questão de peligro de. Está com uma regra na antecine. Se você vai categoria 2, você vai lá com o botim, bom passe charter novo, bom passe nada novo. Mas você vai lá com o botim, que é da bula. Por exemplo, American Airlines, nada não passa. É tal, passou para esta registrada América, não está bem aqui não. O que importa é se conseguir expandir, se o turismo americano está seguindo crescer. Que é um negócio para nós. E eu tenho visto que esse. E também, a mim, se tem relação, se ou não, tem sentido aqui com o FAA, ou eu lago com o nome. Of course. Let's bring Baia back. Esse é um grupo de Facebook, onde eu disse, what about 13 Baia back? Então, digo, não, um tédio que foi para e bar. Olha aqui. O ponto está que nós estamos no master plan. Não é isso aqui. Na minha visão, na minha bebê, quando eu disse rapidamente, você tem pareja, e me disse que era a pareja Ursulita, que está escrevendo esse tipo de coisa, para sobre. Está na start uma média campanha que me imaginava que você também tem. Como era a cera, Bia Passa? Bom, até sei, a mim, me digo, quando não, como era a cera. Ah, não, tá. Também, vai a turbê, a turcosta, é ilegal, é ribanã. Que me disse, nem hora que eu estava. Tá tem ainda na Iriba, na Guta, Hirboto, Kiko, tá tem bar, e tá completamente ilegal. Ok, pero, tá tem e waia. A me bisa, e matou um manejo na 2006, se me notará, que nenhum praia mais de e pueblo aqui, e pueblo me suaro privar para baixo praia. Punto. Que me necessita um decisão de gobierno, de proposição de mim. É tempo e. Ni es una existente? Bom, não, es una existente, está un otro capítulo. Ok, que me es una nova. Es una nova, pues es una vieja, tiene una historia que é tempo e nos antepasados, en una airfax, que costa, en eigendom, que tem agua, que me va prácticamente. Bom, porque é parte e fácil, mas. Pero esa aquí está. Vai para o conta para o governo aqui ou para o conta? Não, está. Bom, qual governo que vini é lançado, sorry, Estado autônomo, que me ensinam que cambia, não vou cambiar. O governo aqui foi 2006. Foi 2006. Nenhum hotel, restaurante, nenhum projeto. Agora aqui nós estamos em disputa com o Penn Resort, por exemplo, na Yoshi. Não tem praia na Yoshi. Mas agora entra uma praia e a praia está. Gratis, assim tem que palavra tá. Gratis en vrij toegankelijk voor het publiek. Que não pode cobrar tampouco. O único que está tem strand reglement, sim. Que me abomboqueira que pode vir ir banan, anto com o barbecue, etc. Não, esse aí sim, todo mundo não está trai a praia, não está sendo de beheira também, que mesmo tem strand reglement, sim. Que me anto, o único que está vindo a praia é
vrij en gratis toegankelijk, maar in het free for all. Dan moet je het niet zien, maar je moet het begrijpen dat het manejo van het gobierno is. Niet meer als je een playa manier na je niet een playa ahora aquí. Dat is het manejo van het gobierno. En dan de quadro het tempo maar abre de porta de Baia Beach. Dus dan moet je cobrar 5 florin para auto's en minotera. En dan is het mi pueblo tengo paga para ir sulla mano. Me dice absolutamente que no. Más a Biel, pues pasa dos cosas. Me dice a mí, sí, pero ahora mi entrada para cuida, costan, etc. Pero cobra 10 plagas más, o yo tengo más para cerveza, por favor. Ok, sé que es definitivo. Nada de cobrame. Okay. Sí. Dentro del balón te dice, Mr. Dreche, vaya verdad. Sì. È un luogo per abire un cicchè di porco sin beher, sin ni turista ni local, nota baibana mas. Yeah. Però per recuperare ainda? No, è vero, tampoco è gente di baibana, perché mi mestre baibana, è mas, non c'è un gruppo di gente che sale in prigione. Que tá tudo já sábado, segundo e já domingo, também tá assim, na limpeza inteira do lugar aí, não tá assim, na minha cena aqui, na missa, ou na recuperação de ele, na missa ali, escalado, tá em maneira chiquita assim, aqui, não sei o que tá falando, meu capitão, ou me tocou agora aqui, mas em todo caso, não tá lá que programa te chama, mas em maneira também pedi um banheiro. Um menino que está guardado de preso, então ele está trago preso na Angusali, depois que não se tem castigo, então não está bem, tem comunidade back, então não está passando bem sua mão, então não está vira um milhão de gente, não é dizer assim aqui, então não está mais essa atividade na Baia. E gente está em Baia, gente está lá, é diferente, pida na mão, não tem em banda, por exemplo. Nem momento que o grupo que está tendo, é... Sí. Let's bring Baia back. Sí. Não põe back? Eu quero me basicamente com o master plan. Agora vamos dizer, é master plan. Agora o master plan de Caracas vai completo, está claro. Então, tem master plan, mas eu acho que o Kiko está... Vai suceder, por exemplo, rondom de playa. A mim, de imaginar que o master plan está visto, eu vou investir um barreiro para a playa. Ou a playa é uma parte de um projeto turístico. Mas um viagem a mais... Ora, il progetto turistico è stato invertito per dire che è playa. Ora, di mese è bello per playa, però, un po' più, mese un costo conta, gratis e free to handle per il pueblo. Ok. Non sto a cumplir, un ratico. E biaxi, ora non mi back, non sto a passare, passo via passare, non sto a passare, un video di un candidato di kayak che sta bezzo a guardare di dreccia, e mi deve pedire, signor Ministro, per commentare riba di noi. Si mi riconosce, no, e ti è nome, non si pone il nome arriva. Che riconosce, non sta back un bes. Ave, con un'innovazione completa e con orgoglio, Curaçao Marmor sta processando pietra di Newport, secondo la tecnica di Marmor, per destacare il nostro prodotto unico e mostra che non sta bene. Se è una pietra di Curaçao, o con Marmor importato, Curaçao Marmor dà alla nostra comunità un'opzione nunca antes disponibile. Drenta nel mondo di Curaçao Marmor, visita il showroom na Santa Rosa Veg, o chiama 736-4155. Curaçao Marmor. O sonho na realidade.
o House of Ribs. Vim passar rato ameno com família, desfrutando tudo de aluna até de viernes na Happy Hour. Começando por 5 de tarde até com 7 de noite. Chamar-se All You Can Eat Buffet. Já Whips Live Music. Já Sabro Live Mexican Music. E já domingo, muito da comer por nada. Tem com desdouçanha. E no lube da riba na Daily Fresh Salad Bar. Rodeo House of Ribs. Abre tour dia 45 de tarde, até com sonor de noite. Telefone 560-3247. Of 465-9465. Hey, welcome to Trovena Tapirama, Bostanza, the best computer shop in Nagorsau. 3-in-1 printer, HP, the best brand in the world. 135 Florin. Printer normal, wage price. Ginalan, a laptop nang kubot mira ki. Special pa back to school, feitur tamanho e to price. Motherboard do mister, nos tem motherboard pabo. Saca 65, saca 156, i7, i5. Web93, 754, Tour Motherboard, the best video card, minha marca na ASUS, EVGA, nós temos meu switch na Pabo, no more cables in home, wireless routers, wireless switch, Tour to Wireless, under the best brands, Cisco, Netgear, maneira sempre, nós temos no Tapirama. Nós estamos back aqui na ANAN, nosso ministro encarregado com infraestrutura, está junto conosco. Bantuma, é por meio chamada. Boa noite. Boa noite, senhor Cooper, senhor ministro. Boa noite. Yes. Senhor Rame. Boa noite, Cooper, sim. Cooper, queria atacar com o castigo de Barionan, de Cabo Verde, de Serra Fortuna, de Curapiedra. Alrededor. A Comarín. Aquí no me referí a Camina a Comarín. Correcto. Y es tres lunas de chance de caer aquí. Promesa trae promesa. Nada ainda. Es sí. Cosa que da un vergüenza. Da un dan de agua ainda para que dan. Ahora agua cae. Y sí. El buraco de allí. Nunca vi. Tengo un camino de 4 metros de una. De tres lunas para atrás. Y nosotros vienen de 4 lunas. Sí. Kikotín. É por uma atmosfera que vai andar. Não, bom, lá, nós também entraram em gelo, de que está passa, se vai reparar, não tem nem despeito, diferente coisa, branco, certo caminho, não? Então, nós temos que provar, não, que passa, é bom, não, bom de caia, está roupa água, está queda para, bem gelo, então, porque não, ora, vai um metro bom de caia, então, é bom, não, dor que tem clay, roupa clay, a resultar, então, o que passa é cálculo de bestec com o tempo e com o arbom. Mas eu não tenho governo anterior, eu não tenho. Não é bem. Eu não tenho governo, que eu tenho. Mas eu tenho 4 lunas que eu tenho. Com o tempo. O resultado é cálculo não assim. Com o tapa de 25 ou 30 centímetros só. Com o saca de bode e caia. Então, reemplaçar isso aí com o grace. O resultado é que eu tenho que saca quizás 1 metro mês. De então, agora que nós estamos do ar, mas vocês ali, roupa caro, hein? Eu tenho uma coetura com você aí, que eu mira agora aqui, tirei a fora, então, cobre 1 metro of mass above, riba é vlacta, então, agora é para por corrigir esse assunto aí com o Grace Macho, para nós papi de dia, ou a pedra branca de Newport. Pero, consumente costoso, então, talvez você não saiba se proof boring, que não se saca. Um par de boring, não sei se um par de teste, né, via de laboratório, e agora aqui é teste ainda está bem, fez e mamba, é teste ainda bem, e não está conhecido. Então, nós temos aqui agora é técnica que nós também usa para corrigir isso aí, para estar mais barata possível. Que não é mesmo assim aqui, nós queremos que o primeiro fim de ano, nós lutar, finalizar o trabalho aqui de Caia Acomar.